Esqueci. A tomar esse suco aqui, Luca. E você vai tomar o quê? Eu tô carregando escudão. Tá de boa, chegando aí pra pegar. Tava querendo uma munição. De quê? O bruxinho só joga Tem. competitivo agora? Ei, a Tô tempestade vai já indo morrer. embora, Luca. E aí, bruxinho? E esse arco novo? Ele é massa pra tirar das costas aqui, ó. Aí, aí mentiu que sabe, hein? Ô, Luca. A gente tem que ir embora, Rafa. O jogo tá de sacanagem Ah, comigo. ele passa um raio. Sim, Nossa, sim. granada, Luca. Se tiver como trazer, Rafa, eu tô indo embora. Parei, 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 parei. Vem em mim. Tem um jump aqui e um suco. Pega o jump e o suco. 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 Caguei pro Ah, não ia gol. dar tempo não, até quebrar aquele camelo. É nada. Claro que não, é um monte. Tem muita vida, rapaz. O bicho é cheio das vidas. Cai em cima da montanha aqui, Luca. Caio. Tava configurando a live do Facebook. Você viu, bruxinho, que o Aircast atualizou? O Aircast atualizou. Agora dá pra você fazer mais de um coisa customizado. Nimo Facebook, Nimo Cube TV ou qualquer outro desses aí que você quiser. O ruim da Cube TV é que você precisa depender dos feijão que o povo manda. Seria os Já passaram diamantes. aqui, Luca? Já, Rafa, tava tudo aberto. Lá você ganha dinheiro por feijão. Na Nima Gema, lá é feijão. Luca, tá meio que pegando fogo aí, seu bagulho. Só que lá você não ganha, tipo, transmitiu 2 horas por dia, ganhou tanto feijão. Lá você só ganha Bora pra feijão safe, se os Luca? caras te mandarem feijão. Bora. Até onde eu vi, você compra feijão. Pera aí, Lu. Tô esperando, Rafa. Bomba o tempão. Assim. Por quê? Tem munição de escopeta e M4, hein? Escopeta não muito. M4 também não. Eu não tinha M4, questão. Então bora embora. Pode te dar um pouco aqui de M4. Você ficou com quanto? 80. Eu tô com 88. É. Mas aí é só você baixa o. Cria a conta ali no negócio, rapidão. Me solta, Luca! Nervoso esse Rafa. Tem escada dourada aqui em cima. Eu tenho o fisicamente cuidado. Eu vou pegar essa escopeta aqui também. Aí, tá com menos munição que a minha.
Você tem quanto de munição de escopeta? 25. Quer me entregar umas? Não, eu só tenho 4. Metade, toma. Valeu. Solta! Segurando você não. Pegando fogo, bicho. Você cria a conta. É, abre o site. Será que tem gente ali ele vai baixar casinha? Um negócio automaticamente do seu computador. Tem. Tem acabou de gente sair. Aqui, tem gente aqui na casinha. Eu levei tiro. Ah, ele vai baixar um negócio do seu computador que. Você abre. E ele conversa com você. Ah, vai rolar. Tomar no cu, Luca! Eu acertei aquela porra daquela recruta, ela não tomou dano! Eu morri numa velocidade? Filha da puta! É que a gente fica zoando, parar de andar desse carrinho aí, essa porra desse bagulho chato. Você abre as configurações dele, configura pra ele conversar com você e isso aí. Ô Luca, quem te ensinou a fazer as coisas? Quem te ensinou a fazer isso? Ninguém. O cara reclamou que eu não tava vendo não, os comentários. Não, deixa ele se fuder. Deixa ele se fuder. Se ele quiser aprender, ele aprenda sozinho. Peraí, cancela, cancela, cancela. O bruxinho vai entrar aí, não vai não? Puta que pariu. Tinha um se cara tem reclamando. Tem um skin que eu odeio mais que o coelho, é a Cavaleira da Rúbia. Tinha um cara reclamando que eu não tava lendo os comentários dele. Eu não jogo com você se eu estiver usando essa skin. Ele falou, vê se esse negócio aí que você usa pra ver os comentários, ver as coisas, se não tem como... botar pra ele conversar com você, pra ele ler, pra ele pelo menos notificar. Eu não sou obrigado a nada, meu amigo. Eu fui ver, tinha lá. Depende da sua caixa de som. Depende de como você usa seu PC pra ouvir as coisas. Melhor arma do jogo, tchau. Aí você desiste. Já, né? Luca. A gente pergunta, bruxinho, você vai entrar? Ele não fala nada. A gente vai entrar na partida. Então bora cair aqui, ó, Rafa, via. Você tá de cabelo, Ubra? É, eu também não jogo, não. Tem problema, não. Tem problema, não. Eu também não jogo, não. Não é só o Rafa, não. É eu. Onde é que eu tô? Eu errei totalmente a direção do negócio. Ah, eu não. Eu só comprei pra saber o que é a porra do reativo da mochila. Só pra saber por que é reativo. É. Eu vou cair atrás, que o cara caiu ali onde eu caí. Sim. Eu caí longe do negócio. Ah, vai tomar no cu! Cadê você, Luca? De hoje que eu tô falando que tô caindo longe, o bruxinho tá de prova. Porra, Luca! Você fala, vai cair no bagulho lá, puta merda, velho. Aí, eu falei, caí todo torto aqui, até do lado contrário do negócio. Tava configurando o negócio da live. Não, eu caí... Tava confiante que marca o bagulho lá e não vai. Tava configurando o negócio da live. Eu vou comer, daqui a pouco eu volto. Ei. Que dança é essa que vocês estão falando que eu não sei qual é?
Opa, a glória mesmo. Foi demais. Ele tem o quê? Aí, brilho. Foi com antecedência. Isso aí ele não tem, ó. Isso aí também não. Ligado. Manda só aqui, ó. E aí, Rafa? Pra hoje? Foi nada. Ele teria passado a liderança. Deixa eu comprar essa caprichada aqui pra ver como é que é. Comprei, deixa eu ver como é. A Conganda? Sabia não. Morri, não sabia. Serão? Salvei até aqui nos favoritos. Recebi mais 10 diamantes hoje. Falei que eu tava comendo. Combinou, combinou. De novo? O Lucas já tá com pronto. Quatro prontos, né? Quem que é o Igor? É um carinha do PS4 aí. O pequeno falou antes, dava tempo de expulsar. Mas o Rafa não tá. O Rafa não tava presente. Sim. Porque o YouTube dá mais dinheiro. Não paga. O YouTube não tem um sistema que você fica lá sem fazer nada, só assistindo a live do cara, ganha as estrelas e manda a estrela de volta pro cara, e aquela estrela que você mandou de volta pro cara vira dinheiro pra ele. Eu tô, mas nunca entra ninguém. Ah, nem preocupa. Você ajuda o que você acha, mas vai. O bruxinho pulou. E vai ser duo versus squad, tá, Luca? De boa. Fala com ele que ele tá caindo no lugar errado. Oxe, eu atendi e falava, você tá caindo no lugar errado aí, ó.
Os caras marcaram outro lugar ali. Se não tivesse preguiça de digitar, digita ali embaixo no chat ali. PS4 é ruim. Eu sempre caí aqui, desde quando isso aqui não era isso aqui. Posso confirmar essa declaração. Serão que vocês querem usar? Eu sempre caí aqui, desde quando aqui era não uma era pista aqui. De corrida de coisa. Eu vou sair daqui. Era uma pista de corrida de... kart. Não. De terra. De... carrinho de... supermercado. Na época que o carrinho de supermercado não era um veículo. Exatamente. Terceira temporada. Nada. Nada. Era uma coisa do mapa. Não tem caixa? Uma caixa no chão? Um sofá? Era a mesma coisa. Você olhava pra ele e tava lá, você quebrava pra pegar metal. Ele caiu em torres e ainda tá vivo. É, cara. Ele se escondeu atrás de uma pedra e tá lá de boa. Então, eu costumo evitar esse tipo de pessoas. Mentira. Tu joga comigo mentira até hoje. E eu dou rage direto. Ah, mas é diferente. Teve um cara que foi jogar uma vez que eu afastei do grupo dele. O cara aleatório que a gente jogava, acho que GTA, do nada ele entrou pra jogar junto. Tava ele, mais dois amigos e eu completei o esquadrão. Passando do lado dos campos, ele foi pra cima dos caras com o amigo dele, com os amigos dele. Eu fui abrir pelo flanco. Flanquei de boa. Matei dois. Só que mataram ele. Tem um balão ali dentro. Ó, bruxinho. Ele achou ruim, veio reclamar que eu não fui junto com eles, que eu fui pelo lado. Então, os caras falaram isso, cadê você, não sei o que. É, eu não falei nada, eu só atirei, matei os dois caras que estavam matando eles. Ele veio reclamar. Eu perguntei, quem tá vivo? A estratégia de quem fez ficar vivo? A minha ou a sua? Eu tô vivo, matei os caras, você morreu. Menti, eu não menti. Ele me expulsou do grupo. A melhor arma do jogo assim, tá, você tá de M4, Luca? Verde. Melhor arma, Luca. Eu já tô com H no meu, tá todo azul. Ah, eu não vou. Mentira, porque eu tô carregando um troço desse. Tá aqui, Bruninho. Tá comigo. Tá ali mesmo. Bora. Oh, bora. Dá um balão disso aí pra mim, pulando. Tá no chão. Tá no chão não. Agora tá no chão. Pera aí que eu soltei errado. Só quero um. Quer um também, bruxinho? Ele tá dirigindo. Escuta o barulho. Isso que eu ia falar, tô escutando barulho de carrinho. Ele tá dirigindo. Vai de jato da sexta temporada, né? Nada, da quinta. Veio junto com o deserto. Vai de jato? Da... não. Quarta. Pera. Veio o carrinho. Quarta veio o carrinho. Ah, tá.
Veio dois então na sexta. Não. Na quinta. Não sei, é um por coisa. Não, porque veio na quinta, veio coisa. Que coisa? Eu já tô carregando isso aí. Que coisa? Só tem porcaria aí. Não sei se você quiser levar esse MG. Pô, Luca, esqueci, hein? Também você. Quarta veio o Na carrinho quarta de veio. compras. Ah, quinta veio o de golfe. É isso. Por isso que eu tô falando que a sexta É veio sexta, planejada. sexta, Na sexta. sete. Vou tomar vida pequena, Bruno. 50 só, você tá loucão? Sétima veio avião. Oitava bola de rampa. Sim. A sétima veio o avião E tem. e o hoverboard. Oitava bola de hamster. E tem o canhão também. É, tempestade tá chegando aí. Eu esqueci do carrinho de golfe. Se quiser, eu tenho o suficiente para dividir aqui. Já tô com 140 pedras. Oh, madeira. Qual é essa? Você marcou? Eu queria ver como é que ele ia aparecer no na tela. Toma no seu cu, Bruninho! Tá nervoso. Ah, Porra, ele fez eu voar. Eu fui seco no cogumelo, ele fez eu voar 30 metros de altura. foi eu sem querer. Tem munição de lança-míssil aí, Rafa? Não. É que você não viu o urso acenando pra você. Qual é meu? Pode pegar. Falei que era meu? Pode pegar. Vai ter que levar esse aqui. O quê? Munição de lança-míssil? Presta não. Escudinho dela? Tem escudo? Ah, tá. Presta não. Eu ouvi dizer que ele não defende de tiro. É só estético. Não combina. Não combina que Com não combina técnica com a não minha combina. skin. É aquele negócio, tô feliz aqui Você não com o está meu urso te lutando assinando. aqui. Você não está lutando aqui de boa para esses caras. Acontece direto. Mas ele não é de passe? Deixa eu te mostrar um negócio aí, bruxa. Ah não, deixa não, senão eu vou tirar o balão. Você não tira o balão não, Luca? Pra subir, pra dirigir. Queira não? Agora já foi, tô longe. O meu balão, ele tá enfiado dentro da mochila. O meu tá preso no pescoço do urso. Literalmente. Ah, entendi. E vai começar a putaria com esse bagulho aí, velho. Olha aqui, ó. Olha aí. É verdade. É que é verdade. Que o balão tá preso no pescoço do urso.
Olha aí, olha aí, olha aí. Tá vendo aí? Cadê? Vi não. Como é o barulho do balão indo embora? Sinuca no Fortnite? Olha o Bino comentando lá na anime. Segue aí, Bino. Por que sinuca? A bola de Rams. Olha o airdrop caindo ali. Ei. Cadê o airdrop? O Luca vai lá sozinho. Boa, bruxinho. Perdeu duas kills só aí. Duas kills. Vai matar dois caras menos. Olha o escudão ali, alguém. Ah, não é o escudão. Bora, drop. Puta que pariu, lança missa aqui pra cá. Outro? Já tinha um, né, Luca? Cadê meu boletim, mister? Eu deixei o balão pra trás. Eu vou sentir falta desse balão. Ah, você quer a bola de hamster, bruxa? Foi lá pra baixo. Olha ela ali. Bola de hamster. Quer um balão? Tem um balão aqui, ó. Ai, não peguei o chudão. Ó, a tempestade. Eu tô vendo, mas acho que dá tempo. Eu acho que eu vi um baú aqui. Não sei como segue. Achou? Oi? Copiaram ainda não? Deixa a van de respawn chegar aí, que aí você pode falar que copiaram direito. O quê? O Bino falando que copiaram o Apex. É verdade. Ô Bruninho, larga essa porcaria aí, você vai. Você vai Ele foi buscar? Eu nem vou. Tá, Ele foi... tá te atrapalhando não? Tá te atrapalhando? Prende a pé, Luca? Eu uso isso daqui. Bolinha é a melhor coisa pra você. Bolinha é a melhor coisa pra você usar na screen, velho. Você ficar pendurado nas árvores. Tem cara aqui, eu acho. Comigo não. Não, bem dentro da box aqui, ó. É, tem um cara aqui e dentro aí, da Luca? Box. Vocês querem Oi. Matar? Eu tenho balão, mas não, ó. Nada. Tá, não quero balão. Ô, Luca, dá uma bascada aqui na box. Dá uma bascada aqui na box. Poxa, tem cara que acabou aqui. Ó o bruxinho da nossa cara. Vem comprar. Claro. Mó medo de sair e os caras me rajar. Tia, tem duas aqui na máquina. Dá o escudão pro Bruno tomar. Ele tá aí. Eu tô indo embora, safe. Botaram o jump ali, viu? Olha o Bino perguntando essa voz aí, o Bruninho. Diz ele que achou que era uma mulher. Ah, não. Ah, tá. Por que todo mundo fala isso? Um dia eu vou entender pressão. Eu acho que tem um cara dentro do lago. Normalmente tem. Tem um cara dentro do lago, construindo, vindo pra cá. Tem um cara ali mesmo. Sai daí, Bruno, tem que parar com esse bagulho, vai, ou ruxa no cara ou vai ficar zoando aí, cara. Você disse ruxar? Você tá ligado, você tá construindo sozinho pra cima, né? Ele caiu já. Cadê esse indivíduo? Já perdeu o escudo. Já morreu.
Alguém tem escudo aí? Toma. Tenho. Tem shieldinho, tá? Eu tenho vida-vida pra você, tomando, se quiser. Tô tomando um escudinho aqui. Cadê minha bola de hamster? Espero que ela esteja aqui e vocês não destruíram. Bola de hamster? Cadê minha bola de hamster? Cadê? Aqui. Ela tava aqui, ali, ó. Ali, ali. E ali, ó. Munição de lança minha, se bola alguém de não, né? Tem vitória. Nops. Tem, quatro aqui, no chão. Já até peguei, tá no chão mais não. É, aí, 3 contra 3. Eu vou ficar no high. No high? No high DK. No high DK. Na verdade, não. Falta quantas missões? Eu só falto passar lá no Salve Mundo. Sai dele aqui, vou lá no Salve Mundo olhar alguma coisa e já volto. Olha os caras lá. Tem o trap, tem o trap, deixa eu... me dá trap pra me solar eles. Tá aí ó, tá na mão. Ó! Oh! Você não vai solar ninguém, Bruninho, você vai morrer. Quer despinho também, quer despinho? Confia... confia no Bruninho, não? Não. Não, não quer despinho não, só preciso dessa. Cacete, que desumildade. Tava precisando de 2 de vida. É só um ali. Cadê os outros? Ah, tá lá no morro. Tô atirando em você, Rafa. Nossa, vai. Ah, achei. Sai da bola, infeliz. Então, a gente meio que vai ter que ir pra cima dos caras. Sim. Minha bola de hamster bugou. Boa. Vai, atira. O cara tem vai, sua direção. Atira na bola de hamster, infeliz. Atira na bola de hamster, essa desgraça bugou. Doente. Tá atirando flash em mim. Olha aqui, Luca. Olha aqui, Luca. Olha pra aqui, Luca. Tô indo. Acertei. Bruxinho derrubou um. Ai, tem dois aqui! Derrubei! Ou o outro me derrubou! Olha! Véi! Cada um levou um! Eu fui inventar de arrumar a trap dentro da Blood Hunter. Eu não tava querendo mais dropar, véi. Tive que chegar perto do cara pra ele me estourar. Eu dei dano em um com isso, o outro ficou de costas pra mim. Foi só um tiro de tática na cabeça. Não, ô, realmente ele estourou a Blood Hunter, mas estourou o crânio dele. Diga. A pior arma do jogo matou o último cara. O. Arco novo? Oh, eu deixei eu aquela faço... menininha do futebol tão na vida. Ô, Nicolas, você não me perguntou isso ontem? Eu faço a transmissão para o Mixer e retransmito para Nimo, Facebook, YouTube, Twitch. Tem que ganhar, né, Bino? Caiu na pista de corrida, tem que ganhar. Tá nas regras do jogo. Nos termos lá quando você assina. Não. Não. Não o quê? Não do jogo. Tô até confuso aqui, ó. Peraí, errei. Tem o certo, faça a transmissão pra o Mixer. Faça uma retransmissão para as outras plataformas usando um site. Aí, Luca. Ok, gente. Oi? Eu não sei se vou jogar agora, que bom. Você decidiu? Vai entrar no mundo? Opa, já tô lá.
Tá, Bruninho. Vocês vão fazer a missão de Bebusk? Vou lá fazer. Toda missão diária é missão de Bebusk. Eu vou aproveitar que vocês saem agora e também já vou. É isso, mano. É isso aí mesmo. O Aircast. Que por sinal ele atualizou hoje e ficou melhor do que já era. Será que ele tá com delay na Zyla? Ainda tem lá o... pra você baixar a latência. Só que aí você precisa de uma internet melhor. Quanto menos delay, mais internet. Tô aqui, pessoal. Eu vou substituir essa missão. Eu vou me arrepender, mas eu vou substituir essa missão. Qual missão? Carro de bombeiro, vê melhor. Era... Eu tenho que resgatar 25 sobreviventes. Vou substituir. Eu vou substituir essa missão aqui também. Salve... Quê? Oh, gema dourada de graça. Salve 25 sobreviventes. Foi essa aí que eu acabei de trocar. Mas acabei de substituir uma e veio ela. Vou ter que salvar. Vou ter que salvar, velho. Qual... Oh, lhama de graça, nem queria. A minha ficou dourada. A minha também. A minha não. Ficou nem de papo. Veio um eu médico. Tenho 12 milhões. Eu tava precisando de um médico, um líder médico. Oh, outra lhama de graça. A minha. Essa vai vir de prata. Isso não vai fazer cócega. Vocês compraram o híbrido? Híbrido. Aqui. Já. Estou esperando meu pai comprar minha televisão e ele vai comprar uma net melhor. Não precisa nem tanto na internet tão boa. Se ela for estável, você consegue fazer de boa. Lucas e tutorial .com.br híbrido. Eu não vou comprar lagartixa. Ela é ninja. Eu já comprei justamente por isso. Então, eu não vou comprar lagartixa. Lucas, posso te dar uma dica? Comprar lagartixa não. Não. Diga. Começa a mandar pesquisa. Expedição. Pra uma expedição ver 250 parafusos. Eu tô ligado. É que eu esqueço. E eu tava sem herói. Tava com pouco herói. Pessoal. Pessoal. Diga. Tudo bem com vocês? I was made for this. Ah, foi a pilha já deu pilha aí, ó. Fraca, mas. Ó, oh, o Bino tá aí, o Bino já aprendeu. Mandou uma coca. Que isso? Bino Game Price. Ô, oh, Bino, tem um baúzinho que fica aí em algum lugar da tela contando um tempo que te dá. Dinheiro pra você. Ele fica coca no, pra embaixo. Ele fica lá embaixo, no canto. Isso. Ele deve estar pelo celular. Então, fica lá embaixo no canto direito. É, ele foi assim que ganhei. Direito. É isso. Dá ideia pro Bruno. 83,5 de ouro aqui em uma conta. Eu vou rodar a roleta do Silvio Santos aqui e vou ganhar 10 diamantes. Poxa, se você ganhar 20, você me manda que eu te mando de volta na mesma hora. Mesma coisa pro Bina aí, tenho 20 diamantes aqui pra mandar pra alguém. Eu não ganho diamante, eu só ganho dinheiro. Também. Eu vou lá na live do Luca fazer uma brincadeira. Uma coca só, Bino? Que é isso, Bino? Que desumildade. Ele tá te dando de graça, tá reclamando ainda. E 99 coca.
Mas a Dubi não fechou 100. Bagulho aqui é sem massagem. Ele falou que só tem uma. O Nicolas disse que tá... Tony Pix. Acredito que seja a última cidade. Vou ver isso agora. Tony Pix. Eu tô livre aqui, viu? Quando quiser. Eu também. Eu vou caçar a missão de verba, pera aí. É a última cidade mesmo? É. Acha jogar isso aqui, hein, filho? Pá, nem tanto. A gente joga há pouco tempo, já tá no... Aquele vale? Eu preciso... Minha missão a gente roubou, é... né, Luca? Só ligado não. Que a gente roubou, né, Luca? Roubamos nada. Eu tô com máquina de fliperamas. Opa! Eu, mais 4 níveis, vou melhorar a picareta. Onde você tá, Luca? 51. Vou até botar um fortalecimento aqui. Porra, dá pra mim também que eu te mando outro. Cadê? Deixa eu ver. Mandei um aqui. Cadê? Mandei outro ali. Mandei até um pro bruxinho. Valeu. Tá bom. Humilde. Como que manda mesmo que eu esqueci? Ah, tá, lembrei. Start fortalecimento. Pra que isso? O primeiro bobo veio perguntar. Deixava não, hein? Eu não vou mais responder o Rafa, não. Eu queria alguma coisa pra ganhar ponto de pesquisa mais rápido. Eu acho que não ganha pesquisa mais rápido, ponto de pesquisa mais rápido. Então, eu queria. Eu também. Eu entrei 3 mil por dia, pô. Então. 3 mil por dia não dá o suficiente pra colocar 2 pontos. Esse aqui é pequeno, mas é garantido. Vou mandar aqui. Aqui é pequeno também, mas é garantido. Vou mandar aqui. Tá bugado, já ia falar. O Bruni tá com 57 de poder. Eu? Com ajuda do grupo, com ajuda do grupo eu tô com 58. É, depois eu apertei start e olhei. Tava de poder no lugar errado. Era o seu que tava no Bruni. E você tava 40. Deixa eu seguir o Bino. Para de assassino, Luca. Quer seguir os caras? Botei o Bino como administrador, hein? Botei o Bino como administrador. Cara sorrindo, cara chorando alto, vai rolar pro Bino aí, vai ter bom tempo, cara chorando alto. Não, eu botei ele como administrador lá na Nimo. O primeiro seguidor, o Bino não se seguiu. E faz aniversário dia 31 de dezembro de 1969. Cara chorando alto. Ah, mas é aniversário da minha mãe, dá aniversário pra ela. Eu vou botar um lembrete aqui. Sério? Esse Luca é muito lembrete de coisas. Amanhã é aniversário da minha mamãe. Fala pra sua mãe, feliz aniversário. Quando der meia-noite. Queria um lembrete. Eu sei que você vai estar vivo ainda. E você não vai dormir meia-noite. Aniversário da mãe do Rafa. Oi? Amanhã. Vou chutar quantos anos já vai fazer, será que tá certo? Vou perguntar. Bota pra 8 horas da noite. Pronto. 50. Ô mãe!
50? Não, 50 não. Não. É, por aí. Por aí, 50. Quantos 49, anos eu tô vai. fazendo, velho? Quantos anos eu vou fazer? Ah? Redondo? Porra! O Bruno joga na loteria, você vai ser Se seguir é igual curtir o próprio post no Face. É, primeiro o seguidor. Bruno! Caguei, fi. Eu quero aumentar minha energia, Rafa. O que é que eu faço pra aumentar minha energia? Você pega e baixa energia. Oi, mamãe. Por que é que não é sereia, mamãe? Que pariu. Ela é nova. Ah, você tava fazendo peixe? A mesma. Quase a mesma que a minha. Tem, acho que 42. Tá massa? Não, eu acho que tem um bugu escondido debaixo da terra. Tem uma chance. Bugu. Vai lá, Tete, resolve isso aí. De uma máquina de esperando. Eu preciso de algumas também. Eu quebrei uma. Agradeço. Eu preciso completar alguma missão. Ou matar 300 carcaças com rifle de assalto. Ou fliperama. Ou carro de bombeiro. Kill. Does it sound like home base needs us more than we need them? That's what it sounds like to me. O celular, ele vibra, é costume, mas eu não sei onde ele tá, sim. Sure, but the no reign of terror Procura policy is... perto da honor system, this is a private conversation. I was offering to help. Honor system! What does it mean? Fine, but... Não é pra mim, não. Vai ser pra mim. É pra mim. Você não pegou. So, what's so special about Big Head over here? É de ver bugs aqui? Missão? Sim. Claro, eu não colocaria uma missão de nível 19. There's no such place as Plankinesia. Foi o que eu pensei. Eu quis tirar dúvida. Alô? Trademark Rowdy Jack Adventure Company. Controle de bugou aqui perto do negócio de... Fala. Não é só um monte de zumbi, tá ligado? Can you guys not hear me? Fake map! Porra! The final map should be close. So what are we waiting for? Let's find some friggin' statues. Okay, então, I guess we're looking for statues. Tô assim. Câmera de bombeiro. Se vocês verem. Se vocês verem. Nothing. Essa presença aí, this vocês must not be the falar, statue. Né? Do we have anything more to go on? There could be hundreds of statues around here. Eu não sabia se eu precisava de metal, não peguei a mulher. Trabalhar. Can we at least just focus on the hungry looking statues? O que eu tenho que fazer? Trabalhar. So these not at all convincing clues we're following are from your father? Alguém tá procurando robô? Blake Jennings Sr. Ok. Não. Tô procurando o mapa, né, eu acho. Jennings. Acho que você tem uma missão de pegar o robô, olhando o mapa aí. The inventor of the sun-dried tomato. They pretty much dominated the 90s. Eu acho que é dos carros, né? He only cared about Rowdy Jack's treasure. Deixa eu fazer. Everything and everyone else came second to that treasure. So you know it has to be important. Oh, valeu, falta uma máquina. Falta uma máquina de fliperama. Eu falto duas. So, are you sure Rowdy Jack is real? Não dá. Não, é real. Ele dá? Você é aí? Eu já saí de perto. É, deve ser aí. Mas não dá pra pegar. How dare you? Essa tem que ser com você. You don't seem to know how to pirate. Isso dá o quê? Se eu não me engano, é da missão dos piratas lá. Vai me dar debug? Não, vai te dar herói. Não, vai dar espírito pirata. Eu quero. Ele é construtor. É mais um motivo que alguém não quer um espírito.
skin não, um herói. Even though I'm certain that Rowdy Jack, the one I pirate, is entirely fictional. It must be exciting following the path of your dad's research. I guess. Não, eu prefiro o forasteiro. Eu já tava bastante de luta. Até descobri o forasteiro. Bom, o forasteiro não é fascista, mas ele não é tão rápido quanto o ninja. Eu gosto de ser rápido. O forasteiro dá mais dano que o ninja e ainda coleta recursos. Daquele jeito. Isso também não é um mapa. It's gibberish. Written on the back of a diner place. Tem uma cabeça aqui. Alguém de vocês precisa colocar isso no chão. Eu. Tá louca. Tá aqui. Pego já. Aqui perto do. Do bagulho aí. Do bagulhinho bagulhado. Minha forasteira é gorda. Ô, oh, minha construtora é gorda. Um fantasma. E aí, Lucão? Vamos pro bom mesmo. Deixei ele aí pra você. Ô, Lucão, tem um pulo lá, tipo lá, mas ah, o bagulho. Nenhuma máquina de. É? Opa, nenhuma máquina de fliperama, velho. Eu preciso matar. O Lucão tá parado, eu tô com lag, eu acho. Peraí, pessoal, já volto. Achou. Não sei onde é que tu achei. Não achou nenhum. Achou um. Tô indo lá. Vai lá. Vou coletar. 3. 3 agora? É sempre assim. 0, 2, 3. Achou mais alguma máquina de fliperama aí? É o. Falta não, só uma. Uma. Tem a sobrevivente. Quer ver? Vou achar uma agora. Quer ver? Quer ver? Vou achar humilde. Olha ela aqui. Ah, não. Não, ela achou. Do teu lado, Luca, pega ele já. Oxi, literalmente. Onde ele vai ser nossa base? Onde vai ser nossa base de missão pra mim plantar o negócio? Ele sumiu. Acho que eu quebrei ele sem querer. Bom, Luca, parabéns. Era verde. Como você sabe? Eu consigo ver, sou forasteiro. Ele mostra a cor do coisa? Ele mostra a qualidade dos itens que tem dentro. Verde, azul, roxo. O roxo é ele é minha. Ele é minha não, né? Ele é o mono. O roxo normalmente vem prata, bateria carregada, aquela bateria roxa. Itens roxos. Bora fechar a missão? Daquele jeito? Alguém tem missão de matar com alguma determinada classe? Não, né? Não. Eu tenho que matar. Eu tenho que matar com espingarda. Dá pra fazer amanhã. Esquece não. Eu vou botar um. Mas tem algo? Tem amanhã 8 horas. Vem em mim, vem em mim, vem em mim, vem em mim, vem em mim. Ai, filha. É. Mandei o fantasma lá. Vocês vão comprar o pacote Laguna? Não. Eu gostei da skin, mas eu não vou pagar.
Eu já tenho. Ah, tá. Ele tem. Ele me mostrou a skin. Aqui, por isso que eu não vou comprar. Lá não. No... Battle Royale, meu Deus. Battle Royale. Nunca vi, não. É porque eu nunca usei. Botei hoje só pra mostrar que ele não ia acreditar que você falasse que tinha. Como que você tem ela? Não, eu acreditaria. Comprou, besta. Você comprou da única forma. Ah, meu Deus do céu, hein. Tá pensando que eu conseguido de outro jeito. Qual? Entrando no salve mundo, saindo do salve mundo, entrando na partida, caindo no chão ao mesmo tempo. Achei. Tô chegando, mano. Vem dessa forma aí mesmo. Bora ser ele. Ah, já quebrei. Esperamos. Oh. Aqui no controle. Cadê? Missão diária. Contou não. Só que ele não era no fliperama. Tenho certeza que era no fliperama aqui. Podia não ser. Parecia um fliperama. Pode começar a missão? Vou começar a missão. Começar, Luco. Eu tô abrindo o mapa aqui. Matando cacaça. Tá de boa. Sabe onde é um bom lugar pra matar carcaça? Sei. Lá nos piratas. Vou ver se eu pego, hein, Luca. Recomendo não. Eu gosto da skin mesmo, que eu gosto da skin simplesinha. E por causa dos 600 V-Bucks. Eu peguei por uma necessidade. Qual necessidade? O que você comprou de bom? Uma skin. Qual? Não sei o nome dela não. É o pé pega fogo. Sabia que você ia falar isso. É aquela de fogo lá? Não foi nem pra comprar ela, foi pra comprar a picareta, eu acho. Aí deu o preço, posso comprar as duas compras. Foi, eu completei e sobrou ainda 200 V-Buck. Eu acho burro pra caralho. Eu tenho... Pode começar, né? Comecei. Eu tenho 300 V-Bucks. Se eu comprar, eu vou ficar com 900 V-Bucks. Eu poderia ter 900 V-Bucks. Aí eu fui pra cavaleira. Oxe, tem os bichos vindo por trás. Eu não vi que eles iam vir por trás. É, mapa totalmente liberado, tô indo pra aí. Precisa não, tá de boa. Não. Vocês acham que vocês dão respawn pra... Eu tô com uma pistola que o Luca me deu, que é uma pistola muito boa, mas não é boa, entendeu? Então, eu tô com as armas nível 3 agora. Sorry. Eu não tô usando nenhum ainda, Luca, porque essa menina quebrou aqui, você quer colocar? Ah, eu esqueci de ir lá e quebrar ela. Já foi, já fui, fácil. Eu quebrei todas. Nem com o bicho. É um robô. É do bruxinho. É a primeira missão do pirata. Eu já fiz uma trilha, tá bosta.
É claro. Acabei de completar outro. Eu também. Com essa cabecinha que eu peguei lá no chão. Não vai me dar. Não vai me dar nada. Foi da grelha. A da churrasqueira? A outra missão. Valendo do game. Você está na capota? Não. Essa dá pra ir com as duas ao mesmo tempo. Não, não sei se ela acabou já a missão. Já acabou o tempo. Ah, não, o tempo da missão não. Dá pra fazer as duas ao mesmo tempo. Eu sei, Luca. Pode ser que ela tenha acabado. Eu tô afirmando que não acabou, eu vou ficar aí acho que até o final da temporada. Ela tá debunk, tá brigando de namorado? Não. Não. É porque o Rafa tava falando assim como se desse debunk e aí ia ficar triste. Ainda não. Bonus challenge success! Good job! É com vocês aí, alguém ativa de novo. É com delay nos 30 segundos. I think we'll need a little more blue glow. É por causa do Arcast. Add blue glow and get ready to defend the van. Mano, Bino. Put the switch when you're ready. Eita, não é doido. Mas com mais medo do que os lados de crack. We've got a bonus in play. Tô aqui, velho. Vive no YouTube. Olha a Netflix. Ele vive no YouTube? Como é que faz pra transmitir lá no Aircast? No Aircast você é vai abrir o Aircast. Te adicionou lá o coisa? Aquele eu vou URL. Falar a mesma coisa. Já adicionou aquele URL? Não. Você oh, não eu vou falar pra você. Vi? Fui. Eu vou falar pra você a mesma coisa que eu falei pro Bruninho. O Luca fez sozinho, então se vira. Cedo não. O Rafa tá ignorando hoje. Ai, eu tô tentando bater um. Não, mini chefe. Eu só vi os itens dropando no chão. Ele não apareceu pra mim não. Apareceu? Você veio nele? Eu tava seguindo vocês. Tem que entrar com a conta do Mixer primeiro, sabe? Do Mixer. Você vai abrir ele e vai precisar de fazer login com alguma coisa. Você vai fazer com você. Depende se você faz live do Mixer, né? Se você for fazendo Twitch, você pode ir no Twitch. Ele vai fazer no Mixer. É. Só compensa no Twitch, o coisa é muito alto. O delay fica muito alto. Deixa de ter live no Facebook. No Facebook o delay fica tão alto assim, transmitindo pelo Arcast. Do Mix pro Arcast. Não, não tem diferença. Pro Arcast Deck. É quantos minutinhos eu consigo ter? É o mesmo do Danimo, que é o mesmo do Twitch, que é o mesmo do YouTube. Afinal tá saindo do mesmo lugar. Ah, então é pouco. Só pode funcionar com o Arcast mesmo. Faz diferente. Tem que matar com o que, Luca? Assalto. Já entrei no Arcast. Pronto, agora você vai no na segunda opção lá do lado. Acho que você vai ter que clicar no Stream. É, você deixou o... Stream Profile? Isso aí. Isso aí mesmo. Aí vai estar marcado o Mixer como origem da transmissão. Lá embaixo, quando você for colocar um destino, você coloca. Não sei que lá customizar. Beleza. Não tá aparecendo isso. Traduz a página, né, Marino. Pra ficar mais fácil. O problema não manda nada. Inglês. Deixa eu ver aqui como é que ele aparece. É, ele vai mandar você escolher o mixer, ele já vai estar marcado o mixer. Embaixo tem a latência, você deixa no normal.
Ele vai perguntar pra onde você quer enviar. Vai ter um mais aí, pra você adicionar alguma coisa. Sim. Aí você vai clicar nesse mais e colocar um customizar. 3, 2, 1, lift off! Pareceu custom RTP. Esse mesmo. Aí bota a URL aqui. É, você vai colocar aquela URL, logo depois da barra, você coloca aquela senha. No mesmo lugar. Aí vai mandar salvar. E no e-mail que copiar pra cá. Vai mandar salvar, vai lá no final da página, ele vai pedir um nome e pra salvar de novo. Se não salvar, eu lá no final da página. 200 milhões de aplicativos aberto. Eu não consigo, eu fecho tudo toda hora. Eu também. Poxa, dá pra mandar pra quantos RTMP, sei lá, quiser. RTMP agora. Quantos quiser. Eita, nossa. E já não tá derrubando tanto, ó. Eu vou ali rapidão e já vi. Copia tudo de uma vez? Ou tem que ser de cada vez? Você já juntou os dois? Copia o primeiro teco? Não. Tá, eu estou parado. Então, você tem que juntar os dois. Você pode copiar o primeiro, cola, volta, copia o segundo, cola. Eu vou rapidão e já vi. Ou senão tu copia um, cola, copia o outro, já cola e depois copia os dois e cola lá. Direto. Sim, mas onde é que clica pra colocar? Você vai tá... Oxi, que entre tá V-Bucks assim, de graça? Tem um custom, aí você clica... A missária de V-Bucks. Peraí, eu... Calma aí que eu vou te ensinar aqui. Entra com o celular aqui. Eu tô fazendo tá com o celular, tá ligado? Eu acabei de entrar aqui. Tá como se tá sua imagem. Olha que eu já volto. Aqui. Deixa eu ver. Assim, o nome. Aí é o nome que vai aparecer no título, né? É. Ixi, tio, vou fazer seu life. É um pouco, hein? Vou falar pra você. Pronto, colei o primeiro. É só colar o segundo tudo junto? É, você vai tudo junto, sem espaço. Logo depois da barra. Sem espaço. É, isso que é. Não tem barra. Acaba em ponto lá. Barra live. Barra live, barra, né? Não. Não. Vou olhar. Ele deve ter colado a senha. Aí eu boto o meu barra agora, de boa. É, o meu tem RT, ah, dois tem pontos, barra, barra, barra. Aí, agora tu vai copiar a senha e vai colocar aí. Depois da dessa barra, barra colado na barra. Agora você dá um save profile pra não sair, porque depois não... Não, você vai salvar essa caixinha do RTMP e depois vai salvar lá no final da página. Mas não tem botão de salvar. Na caixinha? Então só salva lá no final. Tem que configurar RTMP. E depois tem que criar perfil lá no final. Criar perfil? É. Deixa eu abrir aqui de novo. Mas não já era pra ter criado? Ele tá pedindo o nome do perfil, não é isso? Tem profile name, create profile. Cria aí pra ver. Tenta colocar só o nome e salvar. No meu aqui só tem pedindo o nome.
No meu, ele pediu minha conta do Mixer. Não, isso é antes de abrir. Aí eu fui lá, aceitei tudo. E logo tudo, não precisei mais fazer nada. Já tá aqui o negócio que eu salvei. É, eu tava olhando aqui. Ele não tem mais o botão de salvar. Acho que agora ele salva automático. E profile não, é o quê? Ele tem. Ele pede o... pra você conferir. Ele abre a caixa por fora, não é não? Deixa eu abrir no celular pra ver. O meu fica dividido a tela. O meu também fica bugado. Olhando pelo computador e falando pro celular fica complicado. Véi, quem faz... quem joga Dota 2 ainda, véi? Puta que pariu. Demorado pra abrir. É, Luca. Diga. Quem joga Dota 2 ainda? Não sei. Ele não ficava bugado desse jeito, não. No celular, né? É. Vou tentar colocar no... merda. Quando você coloca pra adicionar, ele pede o nome do RTMP e pede a RTMP URL. Logo embaixo tem save. O nome é o de cima? Não, o nome é qualquer coisa, é só pra você saber qual é. Agora que você pode colocar mais de uma. Sim, colei o link em cima. O link a chave aqui. E a chave é no de baixo. Então, RTMP colei o de cima porque eu tô copiando um por um. Ah tá, pronto. Pronto, sem espaço. Nessa mesma caixinha que ele abriu, tem save. Pronto, salvei. Aí você vai lá no final da página. Sim. Ele vai pedir um nome. Já coloquei. Save profile. Aqui tá criar. Então cria. Agora criou. Eu não tava criando notas. É, agora criou. Tá salvo. E agora? Já tá transmitindo automático? Não. Aí você vai na parte, na lateral aí, na esquerda. Start streaming. Já tá transmitindo no Mixer. Aí você vai colocar só... pra começar a retransmitir. Vai ter um botão aí, azul. Apareceu pelo do Mixer. Logo abaixo dela vai ter algumas informações e embaixo tem um botão azul pra começar a retransmitir. Oxi. Apex Legend. O meu tá assim também. Acho que tá bugado. Então, só apareceu do Mixer aqui. Fonte, Mixer. E do lado? Quer dizer, destinos. Não voltei. De que lado? Na direita do da imagem do Mixer.
Porra, celular com essa tela da direita partida aí fica foda. Foi, ficou bugado esse negócio. Ele não era assim não. Bota ele de lado que fica melhor pra ver. Eu continuo tomando metade da tela. Eu acho que a gente tiver que fazer um aplicativo pra eles. Tá aqui, procurando sua casa, alocando recursos. Já foi, só espera que ele vai começar. Valeu, Monster. Só vi agora sua mensagem. Eu faço a transmissão para o Mixer e a retransmissão para Nimo, YouTube e Facebook. Procurando aqui. Ele tá demorando um pouco de achar. Apareceu aqui. Custom RTMP. Tô abrindo sua coisa da Nimo aqui pra ver se começou. Começou, acabou de chegar a notificação. É de boa, não precisa deixar isso aberto não, né? Não. Aí você vai lá no aplicativo da Nimo agora, se quiser acompanhar o chat. Aí com 3% de bateria, acho que atrás de uma caixa. É isso mesmo, funcionou. Com o revólver na mão, 6 tiros. E o cachorro latindo. Aí é de lei. Deixa eu ver o som, como é que tá. Tá bom. Você usa o PC para retransmitir o celular. Você precisa do PC para configurar o site para retransmitir. Depois que você configurou ele a primeira vez, você pode fazer tudo pelo celular. Foi o que eu tava ensinando agora o Bino fazer. A live vai cair rapidão, mas já volto. Eu tô ligado, ele vai ficar procurando a casa, tá procurando isso aqui. Ele já abre automaticamente. De vez em quando ele vai precisar fazer login de novo no Mixer, só pra confirmar que você é você. Toda vez, hein? Toda vez. Isso não sei se acontece só comigo. Que foi? Emboscada. Eu tava bem andando no automático. Ah, tô vendo aqui. Mudei bem na hora. Tá jogando aqui. O Rafa sumiu. Falei que eu... Zora! Olha onde você ia conversar com o Albino aí. Aí, só porque eu fechei o Fortnite. Não, eu tô aqui faz horas esperando você falar. Eu falei, voltei. Dá só que você tá ensinando. Você falou, voltei. Eu tô esperando. Você falou, voltei. Mas não voltei não. Uma coisa assim. Voltei, mas não voltei. Falei, voltei. Não voltei não. Não, voltei sim. Falei, desse jeito. Ah, eu fiquei no não voltei não. Amanhã de tarde eu vou ter que dar uma entrada aí pra matar 150 carcaças. Ou dois fliperamas. Ou dois caminhões de bombeiro. Isso é um bicho? Não, fliperama é fliperama mesmo, caminhão de bombeiro é caminhão de bombeiro.
Tem a missão de destruir fliperama e destruir caminhão de bombeiro. Espezinha de graça. Eu sou mal conhecido no Mixer. Eu estava na live do pessoal, o pessoal fala, bruxinho, quanto tempo? Eu falo, olá. Olha a bruxinha. povo tudo com parceria, velho, falando com eu. Acho que é porque quando eu jogo com eles, eu jogo muito bem, né? Aí eu sou o último a ficar vivo no squad. Aí, né? Ai, entendi. Né? A última vez que eu fiz isso aí no squad, acharam ruim. Ué? Me expulsaram. What the fuck? Foi aquele que eu tava contando, que os caras foram pra cima e eu fui pelo lado. Ah, tá. Eles morreram, eu matei, fiquei vivo, eles acharam ruim. Não. Porque eu perguntei qual a estratégia que tinha feito o jogador ficar vivo. A minha é uma deles. O Night Noite, ele é muito engraçado, velho. Eu jogo com ele, jogo as partidas personalizadas dele. Aí ele fala, olha esse bruxinho, onde eu caio, ele cai. Toda vez eu mato ele, velho. Toda vez, eu só dou risada. A Lu Moreno, eu jogo squad com eles lá. Na fila, fico esperando o maior tempo aí. Quando eu entro pra jogar, ó, tem que jogar bem, né? Senão a gameplay fica ruim. Ó, o povo fica conversando comigo. Aí chega convite, sai convite. Chega convite, sai convite. Chega convite, sai convite. Chegou até o convite, né? Pro bando. Que isso? Poder. Vocês já jogaram Rayman? Não. Só os antigos. Tô vendo um carinha jogando Rayman Legends aqui, o Max. É massa também. Ele tá jogando ele e a mãe dele. Nunca nem vi, brother, naquele esquema de quem perder sabe. Não, mas os dois estão jogando junto. Eu acho que se pode. O das antigas era massa. Fica dando soquinho. No Brawlhalla tem. O Rayman. Pensa em transmissão de sucesso. Virou altos cocos. Não, a do Facebook. Eu posso. Duas pessoas. Você e o Rafa. Não notifica o povo, não adianta muita coisa não. Adianta não. Se notificasse os 500, aí seria bom. Pois é, aí tem que pagar. Pronto, configurei tudo, mudei nome de tudo, tem alguém me assistindo no Twitch, valeu quem tava me assistindo no Twitch. O cara me seguiu e pediu pra me seguir ele de volta. Eu sigo minha política. Quando acabar a live, eu sigo. Tem alguém me assistindo no Mixer? Valeu que tá me assistindo no Mixer. Emboscada, não, lobo. Ah, isso seria demais. Desemboscada um atrás do outro, mesmo estado. Eu achei que era porque quando é lobo, ele normalmente vem uivando lá de longe. Esses não, já apareceram correndo atrás do cavalo. Lobo esse? É o cinzento? Não, lobo ocidental.
mandar uns coca pro Bino. O mesmo cara que mandou coisa me seguindo lá, o followback, mandou pro Bino. Cavalo gosta de travar em pedra. Mas o cara não me seguiu e nem seguiu o Bino, porque o número de seguidores não alterou nem o meu e nem o do Bino. Ele seguiu e deixou de seguir. É bestagem. Mas acabei de pular de 67 para 71 seguidores. Ah não, ele te seguiu. Ele seguiu, você tá com 2. Assistiu de menos jogando Resident Evil 4. Posso não, hein? Nossa, ele começou a ficar. Agora jogar não dá não. Eu não gosto de jogar, gosto de assistir. 1, 2 e 3 são bons. Eu tava vendo a menina jogar um 7, eu acho. Eu gostei todo do que... realista, velho. Do 5. Relativo. Ah, nunca joguei assim. Já jogou algum? Rafa tá estilo querido. Responde, some. Daqui a pouco responde de novo e some outra vez. Eu não gosto de jogar nem Resident Evil nem Silent Hill. Eu só gostei de assistir a série do moleque. Eu não jogo, não assisto, tô de boa. Joga Dead Space. Não. Pois é. Zerei os dois. É ruim. Eu tinha medo de jogar Resident Evil. Então, eu assisti um filme uma vez. Não me pergunte qual deles eu assisti. Eu não... É o da mulher que eu era moleque. Eu que tenho vontade. O quê? Que rápido? Roblox. Cortou tudo. Roblox é bom. GTA V. Bom jogo, GTA V. Tá, mas... Já volto. Eu vi pela live ali, tô quase se mudando de livro. Oh, caralho. Você viu esses memes no Mixer aí agora? Não. Então, dá pra você fazer, tipo, seus memes. Seus memes e colocar agora. Aí as pessoas mandam como Sparks. Manda um do. Botar um do Família do Gold lá. Eu queria pegar parceria com eles. O Mixer. Mas tem que ter foco. Mas tem que ter foco em 5 mil inscritos. Pois é. E pra você pegar 5 mil inscritos, você tem que ser famoso em algum canto aí.
O mais fácil atualmente é anime. É. O primeiro mês tá de graça, você só precisa transmitir. A partir do segundo, 300 seguidores por mês. E se você bater essa meta 3 meses seguidos, a meta aumenta. Mas o salário aumenta também. Entrou a conta. Você vai fazer não, aquele bagulho lá? O do agente? Aham. Não, desisti. Eles mexeram na meta do agente. Aí você só vai tentar pegar 300 seguidores. Não, eu vou só transmitir de boa. Receber, recebeu. Então, tá marcado, não recebeu, certinho, tá pronto. Tô chegando aí já. Não, assim, eu bati a meta no mês passado. Eu vou receber 15 mil gemas dia 15. Entre dia 15 e dia 20 desse mês. Eu vou receber as gemas referentes ao salário do mês passado. Quando for dia 1º, essas gemas vão sumir da minha conta e lá pro dia 5 vai entrar os $50. Então, quanto mais gema eu tiver nessa conta esse mês, já é um bônus a mais pra quando chegar os $50. Sim. Eu já tenho acho que 12. Se eu conseguir mais 12. De boa. Consegui mais 12, já são 24. Então, na hora que entrar 50, vai ser 74 pra tirar. É aquele negócio, não tá dando trabalho pra fazer. É que eu sou muito preguiçoso. Mas qual o trabalho? Não tem trabalho? Ah, tem sim. De retransmitir. Abrir um site e mandar retransmitir. Dá trabalho fazer o que eu faço aqui. Abrir chat, abrir programa pra ler o chat. Deixar o painel de controle do Twitch aberto. O chat da Nimo. Um pedacinho da live ali pra me ver se tá rolando ou se caiu. Não, porque. Mas não é aquele trabalho. Se eu fosse, né? Eu tô querendo abrir live na Nimo e no YouTube, vou estar fazendo no YouTube, mas não sei se vai compensar, vou estar fazendo no YouTube, então não sei o que eu faço. Eu nunca ganhei um inscrito no YouTube por live, do YouTube. Às vezes o pessoal tá assistindo aqui na Nimo, aí vê a gente comentando sobre o YouTube e pergunta, ah, tem canal no YouTube? Vou seguir, diga aí que eu vou seguir. Na Nimo, no Twitch, o pessoal sai das outras plataformas pro YouTube, mas eu nunca vi ninguém novo chegando no YouTube. No YouTube eu consegui 18 inscritos só fazendo live. Você conseguiu 18 inscritos assistindo suas lives depois que ela tinha terminado, não foi não? Não, a maioria acho que entrou quando eu tava fazendo live também. Não sei, pode ter sido, não sei. Varia muito. É. Mas a maioria do povo, tipo, famoso, assim, que eu conheço, tudo parando de fazer live no YouTube. Só faz vídeo, posta e pronto. Fazer live no YouTube não é bom pro canal. Sabe por quê? Por quê? O que é bom pro canal no YouTube hoje em dia não é visualização. É tempo de retenção. É quanto tempo, qual a porcentagem do seu vídeo que você conseguiu prender aquela pessoa lá assistindo. O cara entra, você faz o vídeo 10 minutos. Ele entra, assiste 1 minuto e sai. A retenção foi de 10 minutos. Ou, de 10%. Pois é. Aí você vai e faz uma live de 4 horas. O cara vai e assiste 1 hora só da live. A retenção é de 25%. Ele assistiu uma hora. A gente deu uma hora de tempo de exibição. Mas ficou só um quarto do tempo. Pra YouTube, você não conseguiu manter o público bom.
Então, o esquema é todo mundo ir pro Facebook e no Animo, só. Eu ainda não entendi como é que o Facebook tá funcionando. Oi? Eu ainda não entendi como é que o Facebook tá funcionando. Por quê? Eu tava assistindo um vídeo hoje e passou um pedaço da live no vídeo. A pessoa falou, já bati minha meta esse mês no Facebook, mas como tem só 2 meses, minha meta de tempo de transmissão é coisa assim. Mas como tem só 2 dias, eu já vou começar a programar pra bater a meta no próximo mês no começo. Que não sei se é uma meta. Não sei se é uma meta que a pessoa colocou pra ela ou se o Facebook tá com um sistema igual do da Nimo. Você transmite tanto, tem tantos inscritos, ganha tanto. Fica a critério, né? Então não sei, não tem nada pra você ler lá no Facebook, não tem informação nenhuma. Ele não te mostra nem quantas pessoas estão assistindo sua live. Oxe, mostra sim, o Mataka falou, os Mac ficam usando o Mataka e aí duas pessoas assistem live, a live dele no Facebook. Ou só aparece pra quem tá de fora? Não sei. Eu abro aqui, ó. Deixa eu abrir aqui. Ele tá me falando que meu vídeo tá na resolução de 1920x1080, a taxa de bit tá de 7... Você tá fazendo live no Facebook? Sim. 7 eu megabytes por segundo... 24 FPS. Ele não me fala, ó, tem 10 pessoas assistindo. Ana Luca. Tinha pronto quando chegou? Tinha duas. Ele me fala, família do entrou, Google. O Rafa entrou. É. Tem uma pessoa assistindo sua live. Eu mesmo. E você? Agora eu. Aí, apareceu aqui. Vitor Hugo entrou. Quando tá transmitindo, se alguém entra no Animo, aparece no mixer também? Não. Depende. Eu acho que tem como você configurar. Pra aparecer, não sei. No mixer aparece. Valeu, Van Santos. Você diz igual o... Como que ganhou? Como que ganhou? Apareceu naquela telinha lá em cima. Como que deu estrelinha? Como assim? Não entendi. A pergunta do Binu, quando eu não entendi. A caixa de cima do mês, que mostra quantas pessoas estão assistindo. Se tá com, não. Com áudio, tá com câmera. Aquilo é só do mixer. Aí eu deixo aquilo ali do mixer na tela. Abro só o coisa de controle do Twitch e deixo aqui na tela que ele me mostra quantas pessoas tá assistindo, quanto tempo, exatamente o que tem ali. E o chat da Animo. Eu queria ver como 2 estrelinhas. Então, o pessoal que assistiu a live uma vez, assisti 1 hora de live. Eles falaram que é só você interagir com a live, você assistir a live que você vai ganhar estrela. Mas como faz pra doar? Tem algum lugar aí. Tinha um botão lá pra doar estrela. Tinha um botão pra comprar estrela. Aí se você não tivesse estrela, se você já tivesse estrela, você podia doar. E acho que aqui tem peixe grande. É, aqui é peixe grande. Quebrou ali. É grande mesmo. É? Se quiser explodir uns peixes, tá na hora aqui. O Luca pegou uma sardinha. Como
Vai explodir os peixes, menino? Não, espera pegar pronto. Né? Explodir na hora disso aí. Não vai ter mais peixe pra pescar. Aí, Rafa, saiu? Saiu de novo. Depois a gente testa o CS. Testar o quê? O CS. Ah, tá bom. Sim. Pronto, agora começou a rua inteira. Céu, ali começa a ver. Esse poção tá tudo quieto. Daqui a pouco começa aqui, Bino. Na rua inteira tem um cachorro. Ainda bem que aqui em casa gato tá dormindo ali de boa. Tá nem aí. Que isso é gato latir. Quebrou de novo. Ela tá pegando peixe grande. Compensa não. Não, muita gente tá vindo pro mix, isso tá meio estranho. Muita gente tá o quê? Vindo pro mixer. Ô Bino, vem ver o que eu acabei de achar. Deixa eu puxar essa linha aqui. Não é um peixe grande não. É porque, bruxinho, eles chamam, eles dão vantagens pras pessoas. E notifica. Pra pessoa ir fazer transmissão. Não, o pessoal do, da Mixa entra em contato, ó. Vem transmitir aqui que você vai perder tanto. Os caras já investem já, mano. E eles investem pra que eles ganham mais. Eu fui ver um campeonato esses dias, não lembro de que foi. Todos os times estavam participando do campeonato, na manga da camisa tinha Nimo TV. Os caras ganham dinheiro, filho, fazendo isso, eu acho. Eles patrocinaram todos os times e transmitiram a competição. Aí os caras ganham. Isso é grande. Aí os caras ganham, eles ganham dinheiro. Você já fez a autenticação da Rockstar? Não, não era pra arrancar por nada. Ou já foi. Eu mexi. E dá pra você tirar foto com sua câmera daqui e mandar pro social club. Neste exato momento eu estou deitado na minha cama assistindo Speedrun de God of War 3. Aí tá bom. Quer o careco bom? Oi? Eu quero. Vou ficar no chão. Ganhou. Porque esse bicho aqui nem amarra, velho. Amarra. Ele só amarra quando tá com a pele. Se ele tivesse com a pele, dava. Acho que não, hein? É maior que o cavalo? Eu já levei um apito arrastado. Mas o apito é pequeno. Tá, tem uns grandes. Tem. Eu tenho uns fêmeas que eu vejo direto e acho que é uma vaca. Ah, é, tem uns granão. Ô Bino, já jogou God of War? Zerei todos, menos o 4. Esse novo aí tá uma bosta, né? Os caras cagou nele. Não achei não. Jogo do ano, né? Só que não gosta, acho hein, que seja. Tem alguma coisa vindo atacar aí, Bino. Ah, morreu? Nem vi. Eu tô especialista em matar esse bicho. Nem sabia que tinha. Uma estrela. Vou levar não. Se quiser. Será que é maior que o cara é cubo? Acho que vai dar no mesmo. É novo. Agora eu vou ali jogar uma dinamite na água. A planta apareceu? Apareceu. Você vai querer a sua sorda, né? Não. Explodi meio mundo de pombo.
Peixe, não sei, mas pato. Já tá valendo. Isso aqui não. O problema é só achar a planta. Pra que vocês estão explodindo peixe? Missão? É. O fivela. Missão. Desafio. É, um desafio. Matar dois bichos na mesma explosão. Pro tanto que eu matei, era pra contar umas três vezes. É bem por aqui, ó. Eu não achei a planta. Tá bem no lugar onde eu tava quando a Suarana apareceu. Tô ligado. Já rodei tudo aqui. Não sei se não apareceu pra mim. Eu tô achando o Maitaki andando em linha reta pro sul. Ah, achei. Duas, na verdade. Mas só apareceu uma. Até quantos? Mais uma. Deixa eu ver se contou. 4 de 5. Eu vou lá na Gerato. Vou tem dele hoje? Gerato. Tem? Bem, vou pegar o Gerato eu acho e volto que minha aqui conta... pra pegar isso. Eu acho que minha conta do Mickey tava banida, Luca. Por causa que eu tava tentando se inscrever no Mixer e mandar habilidades. Tava falando assim, desculpe. Desculpe, desculpe. Desculpe. Aí depois apareceu. Se tivesse banido, ele ia. Aí depois se apareceu. Banido, ele ia falar, você não pode fazer isso. Depois apareceu, desculpe, esse erro não é seu, esse erro é nosso. Uma semana não, assim. Era o servidor deles que tava fora. Mas eu tava perguntando pros outros, os outros não tava com problema. Com uma semana. Não tem nada a ver com isso, doido. Voltou hoje praticamente que eu mandei coisas. É, não sei. Eu não mando. Ah, eu mando, eu sou muito. Valeu, Vitor Luiz. Tô no Xbox. Xbox One. Xbox um jogo desse no celular é meio complicado. O David Young gravou um vídeo jogando no celular. No Xiaomi dele. É complicado. Não, retransmitindo. Em alguma coisa. O NPC quase me matou. O outro ali puxou o revólver e atirou em mim. Não tinha feito nada. Nem foi eu que bati no cara. Também não foi eu que bati no cara, o cara que bateu em mim. Não toquei ninguém, só tava assistindo um acidente. Aquele negócio que o cavalo bota só a cabeça assim pro lado. Essa câmera é muito atrás. Eu não entendi sua pergunta então. Ou o celular? Achei que tinha cortado ali, tipo PC ou celular. Não tem pra PC. Nem pra celular. Então. De novo. De novo. Se ele puxar a arma, eu tô mirando aqui. Ele tem que ficar de boa. Melhor prevenir, ele ia virar testemunha. Essa pele vai ficar ruim, tudo caindo, tchau. Pronto, eu não tenho corpo. Ainda tem corpo é quando o cara joga na panela. Acho que acabei de jogar do penhasco ali.
esse chapéu. É, eu queria um desse. Eu roubava direto do xerife, mas ele some. É muito fácil de perder o chapéu aqui também. É. Tá de boa aqui, tropeçou no cara, o cara morreu. De boa, morreu. Acontece. Testemunha. Pra que testemunha? Que o cara tá. Aí você mata fazendo. Um, mata dois, mata três, mata quatro. Testemunha é aquele negócio, é igual a formiga. Você pode matar mil, vai aparecer mais mil. E o pior é o lugar, em cima da montanha. E começa a brotar gente. É. Ô Luca, o cara tava fazendo speedrun de God of War, ele morreu lá no labirinto do God 3. Aí o tempo já tava meio bosta, ele saiu de tudo. Aí pô, falou aí galera, até amanhã, desligou a live. Mancada. Eu vi um cara fazendo do Minecraft, ele matou o dragão em 8 minutos. Não, velho, que mancada. Mas ele morreu ali, ele ficou. E foi com as coisas de madeira, foi? Ele entrou no mapa que ele já conhecia. Ele sabia que indo em tal lugar e cavando pra baixo ele ia achar diamante. Mas sabe como é que ele matou o dragão? Explodiu. E flechado. Fez o quê? Se você tentar dormir no jogo, no Nether ou no fim, a cama explode. Então ele ficava no limite ali, no último bloco, que ainda dava pra ele clicar na cama. Na hora que o dragão tava passando perto pra atacar ele, ele explodia a cama. A cama dava dano no dragão. Muito dano no dragão. Ele recuperava a vida enquanto o dragão fazia a volta. Outra vez, outra vez, outra vez. Eu só vi esse dragão uma vez na vida. Eu já vi vários, já vi vários. É Lan 360, era... Lan 360 você dava o spawn no dragão, você ia a primeira vez lá, matava o dragão e pronto. Agora dá pra você dar respawn nele. E como é que faz pra acompanhar os comentários da transmissão? O aplicativo aqui não tá aparecendo. Você abre a sua transmissão. Como se você estivesse indo assistir. Você se assiste. Vocês já jogaram Subnautica? Não. Não. E Cuphead? Também não. Cuphead é. Que tu tem. Esse jogo deve ser irritante. Porque ele é muito difícil. Agora imagina o Kirito jogando. Não, o Kirito não tem paciência. Aí no Rafa que deu a rede fácil. Seria engraçado. Ô Bino, sua transmissão tá offline. É isso que eu tô perguntando. Não tá aparecendo aqui live não. Mas o meio que você tá. O stream não está online. Aí você vai ter que ir lá no Warcast e mandar retransmitir. Ele deve estar acontecendo o que não tá acontecendo hoje mais cedo. Toda hora eu falava, caiu de novo, caiu de novo, caiu de novo. Véi, só tem jogo que eu nunca vi na minha vida, o povo jogando. Eu tô com sono. Jogo bom esse aí, do 360 não, do Xbox, o original lá, que tá na live. Qual? Plants vs Zumbi? Joguei muito esse. Não. O Guerra nas Estrelas. Nunca nem vi. Eu zerei do 360. Aquele que é tipo um spin-off. Uhum. Não lembro qual é o nome do personagem, mas ele anda com Darth Vader. Esse é a Guerra dos Clones em si, do filme.
Copiou e colou. Aquele jogo é pelão demais, o cara perde a paciência. Sabe o que que eu queria jogar? Eu queria jogar Plants vs Zombies. Oxe, só baixa aí. Não, mas... aquele jogo é estranho. A gente podia jogar The Forest, né? Daria uma série boa. The Forest é massa. Mas não tem... Não, isso agora foi. Então, isso daqui é propaganda enganosa. Ou tem, não sei. Ele, um tempo atrás, disse que ia sair. Não sei se saiu. Deixa eu ver aqui agora. E se eu manter a média que eu tive hoje, eu consigo os 300 seguidores. Quantos? Qual é a meta de hoje? Eu vou 10 hoje. Ah, massa. Oh, deixa eu ver aqui agora que tem de novo. O final do The Forest que é massa. Né, Rafa? Não sei, nunca vi. Também não tenho curiosidade de ver, pra ser sincero. Vou trocar a pilha aqui, Rafa. De boa. Você já viu o final do The Forest? Não. Já viu o começo? O avião caindo? Não. Não, o começo já. Véi, sabe quanto que tá o 63? Quer saber o final? Quer saber o final do... Como que é? Você acha seu filho, aquele que é sequestrado no começo, preso numa máquina, quase morrendo, que você tem que botar outra criança na máquina pra salvar ele. Aí tem um avião passando, você vai lá e derruba o avião pra pegar uma criança e botar na máquina pra salvar seu filho. Oh, beleza. Tá massa. E o jogo começa com um avião caindo e alguém pegando seu filho pra botar numa máquina. Vira um loop infinito. Pegar pois é. Agora você sabe quanto que tá o sexta-feira 13? 50. R$9,75. Acho que foi isso mesmo que a gente pagou no final. Lembro não, mas tava muito caro. Dead by Daylight edição especial de R$79 tá R$39,50. Tu não ia pegar o gerato? Eu peguei. Eu afastei pra ele dar respawn. Home Switch. Home tá R$29. Outlast. Outlast tá 7 conto. Já que você tá por aí, depois olha quanto é que tá as DLC do Ark. Pera. Ganhei o item. É só entrar lá no bagulho do Ark, né? É. Vai ter logo ali embaixo. Ninguém me dá moral. Isso é desse vídeo. Então, Rafa, RPG não é pra mim, não. Eita! O Ark Extinção... O Vino que ia gostar disso aí. O Ark Extinct... Ah, eu acho que o Bino não vai dar isso aqui. Aqui. 35 pontos. Completo, como eu zerei. 100%. O... Literalmente 100%. Extinction, o Ark Extinction tá
Sem morrer. 35, o Ark Aberratio tá 35, o Ark Survival Evolved Bionic tá R$1,30 e R$1,80. Isso é skin? É skin. Aqui, o Survival de eixo, eu acho uma coisa. 35. 35. Todas 35. O Ark Survival Evolved Season. Acho que é um passe isso. 80 conto. É, um passe que serve pra você. 3 DLC. Normalmente um passe é pra você adquirir DLC por um preço mais barato. É. 80 conto, cada DLC todas... é 35, dá 70, 105. 80 conto é o preço de duas. Sim? Uma sai por menos da metade do preço. Véi, tem um jogo aqui chamado Pixie. Se não me engano, é a do deserto. Qual é a do deserto? A coisa depois do deserto, não lembro mais qual. Pixie Ark é massa. É Minecraft com Ark. Você pode cavar os buracos, construir a casa. Esse Pixie Ark, né? Eu tava vendo o vídeo agora. Que bagulho sem noção, velho. Nada a ver. Saiu? Que mano é Fortnite? Mas a mecânica é a mesma. Você derruba o dinossauro, bota ele pra dormir, bota comida dentro dele. Tudo estranho. Aquele scam já lançou? Não sei. É muito interessante. Vou ver o Caidão jogando Sea of Thieves. É um bom jogo pra jogar com a galera toda. Encher um barco. A gente não quis. Tivesse o que fazer, é interessante. Que moto é aquela? Mas só portar a galera toda no grupo. Nossa. Aquele jogo dá um sono do caralho. Eu só penso em dormir, Rafa. Eu sou um cara que trabalha. Eu também. Eu tava esperando esse já. É. Aquelas respostas clássicas. Quando você trabalhar e você ganhar o seu dinheiro, você vai ver como que o seu sono vai ser precioso pra você. Mas já dorme sem ter trabalhando, imagina trabalhando. Então, o sono, ele é bom. Você gosta do sono quando você tem que acordar cedo. Eu acordo cedo e não gosto de sono. Ah, mas vai gostar. Minha sorte até hoje é que só tive audiência de tarde, bicho. E acordar de manhã é foda. 9 dias, 10 pra amanhã. Eu tô acordando cedo. Eu acordo 6 horas. Você acorda cedo, você passa o dia inteiro com sono. Uhum. Eu não, eu acordo. Quando eu trabalhava no escritório, eu almoçava correndo, velho, pra deitar e dormir a meia hora. Tinha o pessoal da prefeitura. Tinha um que almoçava lá na prefeitura mesmo, ele levava a comida dele. Esquentava lá pra comer. Comia correndo, ia pra sala, inclinava a cadeira o máximo pra trás, apoiava a perna numa caixa que tinha lá e dormia. Até a hora que eu chegava, na hora que eu abri a porta ele acordava. Tá massa. Chuchu na grama me atacando, e o cavalo me derrubou. Não tá massa não? Pronto, dormida massa. Perfeito. Nem quantos queria. Minutos? Ele dormia? 40 minutos, 50 minutos. Aí, tá ele bom. Tinha dia que chegava atrasado, era dos 20 minutos a mais. Era automático, na hora que eu abria a porta, ele levantava a cabeça. Boa tarde, Lu. Fingindo que não tava dormindo. Não, ele falava. Tinha como não, a cadeira toda, a cadeira... toda inclinada pra trás, com a perna pra cima na caixa. E os braços cruzados.
Eu vou deixar a pele do Alce aqui, Bino. Quer que eu guarde ela pra você? Tá boa? Tá perfeita. Espera aí rapidão. Tô logo aqui. Tô com ela nas costas. Tá, no lago? Não, lá no lugar da planta. Tá perto aqui, tô passando pelo lago agora. Eu peguei a Sorana duas vezes aqui hoje, no mesmo lugar. E achei mais um lugar de pinta no mapa. Eu vou... Deu. Vou completar isso aqui, descer o rio, procurando o rato. Vender as coisas, isso aí. Vai dar meia-noite. Na anima aparece alguma coisa avisando que completou as 2 horas. Lá no aplicativo tem lá o recrutamento de streaming. Aí você vai lá e olha quanto tempo você já fez, quantos dias válidos, quanto tempo você fez no total. Deixa eu botar pra aí no automático e vejo isso. No mix você tá 65 minutos, mas eu digo que foi nem metade disso. Ela tinha caído. Oxi. Passando a transmissão do Face. Onde é que vê? No aplicativo, aí tem a barrinha lá embaixo. Você vai clicar na... Acho que é uma cabecinha lá na direita. É embaixo de onde tem a gema e o dinheiro aí agora. Coisinha verde. Aí você vai pegar agora na... no banner amarelo. Pesquisa streamer. Oxe, não apareceu o negócio do Sekiro. É que você clicou no do Sekiro. É que tá tendo a venda do Sekiro. 0.2 horas. É porque ele não conta o que você tá fazendo nesse momento. Você tem que encerrar essa live. Quando você encerrar essa live, ele vai te mostrar quanto tempo tem. A outra ficou por 0.2 horas até cair. Aí logo embaixo aí que você vai pegar o bônus diário. Eu peguei. Então, mas você tem que pegar o de 10 minutos, 30, 60, 120. Aí embaixo tem o de 2 dias, 5 dias, 10 dias. Atualiza automático? Não, tudo só vai atualizar quando você fechar a live. Aí nesse mesmo lugar do recrutamento. Opa, tô me ligando. Tem Dollar Master. Pega essa pele aqui. Dollar Master. O Dollar Master é o que vai te dar o salário. Você tem que entrar lá e assinar o contrato. Segunda vez que esse acampamento aparece hoje. Você lembra onde é que tá a planta aqui? Eu não achei de novo. É, deixa eu ver. Lá do cogumelo pro sul. Pensa numa planta escondida. Ok, o cogumelo tá aqui. Era pra ser por aqui, assim, ó. Aí é mais cogumelo. Não sei se é ela não. Aí é mais cogumelo. Gota é de a leite, gota acho. De leite violeta. Então, o cogumelo tá ali, ele tá mais ou menos paralelo ao rio. Bora fazer o acampamento, na volta eu vejo isso aí. Se
Se não apareceu, vai ter aparecido. Né? Já tem gente no acampamento, tá ligado? Jogador. Tem. Acho que eu não vou interferir não, tô com 15 conto aqui pendurado. Vou matar só um pra contar como vai ser ajudado. Planta aqui. Só um da contra. É pra contar. Isso aqui, contou. A cenoura. Essa planta é bem ruimzinha de aparecer, velho. É. Eu tô quase deixando pra lá, 200 XP não vai valer a pena, senão. Pessoal, vou sair aqui, falou valeu. Tô cheio de sono, velho. Tava quase dormindo aqui, igual o rapaz. Valeu, bruxinho. Tô de saída também, só vou vender esse negócio. Falou. Valeu, falou. Amanhã acorda cedo, é o último dia. Ei, o que tá tendo? Ô Bino, vou passar ali pra ver se tem uma sussuarana e vou descer pra Saint Denis vender. Boa. Acho que apareceu aqui. Ok, isso não é a meta. Aí vai mexendo lá no aplicativo da Nemo, você vai achando as coisas. Contar assim de novo real vai ajudar um bocado. Sim. E no Dollar Master, ele... Outra sussurrada? Mesmo lugar? Chuchu na grama. Eu acho que é outro chuchu na grama. Ou é um urso, tá fugindo? Mutado! É um urso. Vai morrer perfeito. Grande ou do pequeno? Do pequeno. Quer a pele? Acho que vale a mesma coisa. Acho que vale também. Vou deixar por aqui então. Se eu não tivesse com a sussurrana perfeita. Garra de urso. O urso tem garra também. Deixa eu ver onde é que ele pintou o urso no mapa. Bem aqui. Bem aqui. Ele tava no meio da pista aqui. Um bicho grande. É disso aí que tá vindo. Adiel. Tamanho disso aqui. Despencou. Não, a asa veio batendo daquele jeito, lento. Esse aqui devia ter garra. O Aircast não costuma ficar caindo. Então você vê o tempo mais ou menos que você começou no mixer na hora que você começou a retransmitir, que não dá pra fazer ao mesmo tempo. Tem que esperar uns 2 minutos. A águia tem gato também. Aí o texugo ainda é mais fácil de achar. Do que o urso e a águia. É
Aqui. E a Sussuarana pintou bem aqui no mapa. Cai não, cavalo, não cai não. É, mas pelo jeito o spawn dela não é aqui, é lá em cima. Oxi, isso aqui. Um buraco. Nunca tinha visto. Ah, velho, acho que aqui é a caverna que rola a barra de ouro, Motospore. Mas tinha que ter um estátua aqui, não tem? Tem pros outros lados aqui ainda. Ah, não. Coberta só esse aí. Não, a estátua era aí no meio, esse negócio aqui. É tipo um puzzle, você vai girando a estátua, ela aponta pra alguma coisa e abre um baú e tem 5 barras de ouro. Tem um esqueleto ali, massa, dormindo, tirando o cochilo. Em altos. Não tem açougueiro em Van Horn, em Anisburg, por um bug do jogo, um erro do jogo, uma besteira do jogo. A gente tem que seguir pra Sandali. Amarra na água. Amarra. Oxe, puxou. Ele puxa. Sapo, eu não quero sapo, não, eu quero rato. O rato não aparece. Esquilo, eu não quero esquilo, não. Eu quero rato, mas rato não aparece. Só descer magia no rio, não é possível que não vai aparecer. Eu vou dar uma procurada lá no pântano. Vou adiantar pra chegar logo lá. Achando da cota aquela hora. Pois é, eu pensei que era só em Pantanal. Acho que é. Uhum. Se tiver água por perto, ele aparece. Sim, sim. Talvez não no deserto, por ser um deserto. Aí dessa vez o burrice não foi nem do cavalo. Descer perto de uma pedra, tava andando. Em vez dele pular pra direita, pulou pra esquerda. Até o Kiku. Cheia massa que sai voando ele, você e ele da pele. Ele não caiu não. Eu pulei dele. Oxi, esse aí tá de boa. Cascavel me atacou aqui. Achei até que era um lobo, uma sussurana, alguma coisa, veio na direção. Mas ela tá. Ela tenta dar uma mordida e vaza. Não, mas ela foi muito na direção. Eu percebi pelo mapa que ela tava vindo atrás. Os gravadores morrer de cobra não deu. É difícil. Feito difícil.
Tem um vídeo que eu tô há uns 3 dias tentando assistir. Toda vez que eu saio daqui, que desligo tudo, que eu vou dormir, eu coloco ele pra começar lá, pra assistir. Quando eu vou ver, acordei na metade dele. Eu desligo tudo, volto a dormir. Bom, é assim. Eu, quando tento dormir cedo, boto o negócio pra ficar ouvindo e assisto tudo. Jacaré. Eu quero o pássaro. Que pássaro é esse? Grow. São dois. Grow. Ele parece com o quê? Ele parece com a garça. Voou um bocado de garça. Aí eu fui ver se também era, porque não saiu voando junto. Eu vou esperar você chegar aqui pra você ver. E Daniel? E ele desenhou no mapa. Tem um desenho no mapa de pássaro aqui, tem dois. Não sei se é ele. Esse aí, ó. E a carezinha pequena aqui. Uhum. Eram dois, um fugiu pra dentro d'água. Isso aqui tava inteiro. Eu tirei a pele dele. Tava bem aqui, ó. Bem nessa pontinha aqui. Se quiser procurar depois, voltar pra ver. Os bichos costumam dar respawn no mesmo lugar. Eu vou ali onde ele fez o desenho, vender os negócios e sair. Nem pra achar o rato pra completar. Oh, achei um pássaro igualzinho, mas era um pelicano branco. Pega que dá dinheiro. Tá perfeito ainda. Vou levar pendurado. Eu só contou um grow. Eu já ia falar, se eu achar um rato no caminho, eu volto pra pegar a planta lá em cima. Eu vou ter que achar um grow e um rato no caminho. Aí é meio difícil. Gralha. O interessante são as ondas de telespectadores nesse negócio de visualização no anime. Você tá aqui de boa, não tem ninguém te assistindo. Daqui a pouco entra 3, 4, 5 pessoas, o chat fica daquele jeito, o pessoal conversando, perguntando coisas, você responde. Do mesmo jeito que apareceu, some. O meu tava lazendo que o pico é 21, mas eu acho meio difícil aí. 21 são duas pessoas assistindo. Aí já é bot. Não é nem bot, ele só considera ali. A cada pessoa que entrar, bota 10. Se a pessoa conversar, aí vai aumentando na casa ali. 10, aí a pessoa foi e mandou uma pergunta, vai pra 12, 13. Aí mandou uma coca, vai pra 15. É, então aquela transmissão de Fortnite tava topada. Uhum. Na hora que eu encerrar aqui, eu vou olhar lá qual foi o pico. Foi a de hoje. Tava em 30 e pouco. Que eu vi, bateu 70.
Puxa, tá bom demais. Tem que dar 240 a média. Simultâneo? Pra bater a meta. Aquele número ali tem que chegar em 240 na média das lives. Não sei se o pico ou no simultâneo. Nada de grosso. É meio difícil. Vender as coisas aí. Deu garra de água. Eu demorei pra pegar os primeiros 10. É pra chegar no 20, já foi menos tempo. No 30, menos tempo. Hoje eu peguei 10. De 60 pro 70. Ah, boa demais. Eu disse que o dia que chegar ali em 150, 200, mesmo que leve um mês pra chegar no 200, no 150, vai crescer cada vez mais rápido. Quem sabe até bater o meta aí mais na frente. Mês que vem, no outro, se eu ainda tiver com paciência de ficar transmitindo. É aquela coisa, né? O cara aperta um botão e deixa. Não custa nada. Uhum. Fica só um quadradinho ali na tela que eu esqueço da presença dele já. Ele nem me atrapalha mais. Aí vem o bruxinho dizer que tem que preguiça. É. Só largar o negócio aí, joga transmitindo, esquece o chat, esquece tudo, já que tá com preguiça. Eu vejo isso, não cada 10 minutos ainda. Você pega o chat pra olhar. Olha aqui, caiu não. Tá aberto aqui. Eu fui olhar as metas pra ser agente. Tem que ter 50 pessoas por mês transmitindo 15 dias, 30 horas. Ah, o meu tá dizendo que não tô online não. Hoje você tá online aqui, eu tô me vendo ali vendendo as coisas. Na sua tela ainda tá dando pra ver a cabeça do cavalo bem no cantinho? Abaixou a cabeça. Tá um cafezinho. Deixou a pata, levantou. Pra mim aqui tá online. Ele tá dizendo que tá online, mas quando eu fico um cafezinho. Agora foi. Esqueci de olhar quanto eu tava de dinheiro. Olha a galhada do Alce. 1,75. Entrei com 1.700 a 1.988. Tá bom. Ok. Acho que eu tava com 100 ou um pouco menos de 100, 1.100. Chegando a 1.200. Falta 3 cartas de XP pra pegar o terceiro mapa. Aí pega os 3 de uma vez. Uhum. Se você pegar o jacarezinho, não arranca o couro dele pra vender não, que tá bugado. Oxi, eu não sabia que dava pra subir aqui não. Nunca vi ninguém aqui em cima não.